Olá, eu sou Matheus Eduardo e este é um áudio PNL, Programação Neurolinguística. Este áudio é um áudio de reprogramação da mente subconsciente. Tudo que você é por causa da programação em que você foi inserido. As suas crenças mais profundas definem os seus resultados. As experiências que você teve na sua infância, as palavras de afirmação e os exemplos fizeram de você quem você é hoje e os resultados que você tem. Jesus falava de fé, mas a fé que Jesus falava era uma fé subconsciente, uma fé inconsciente, das crenças mais profundas. O apóstolo Paulo disse: não vos conformeis com este mundo, mas renovai-vos pela transformação da vossa mente. Ou seja, só há transformação se a sua mente ser renovada. Então esse é um áudio de renovação da sua mente. Entenda que tudo que você está vivendo financeiramente, espiritualmente, sentimentalmente e fisicamente é por causa da programação que foi inserida em você. É como uma impressora. Você pode imprimir um papel. Se as letras sempre saírem com defeito, ainda que você leia o manual, não vai adiantar. Pois aquela impressora foi programada para imprimir daquela forma. A não ser que você reprograme a impressora. Então você vai passar por uma reprogramação mental, uma lavagem cerebral. Vamos agora estar iniciando. Ouça esse áudio todas as vezes que você for orar, ler a Bíblia, dormir e meditar. Agora, por gentileza, deite ou se assente em uma posição relaxada. De preferência, fique de barriga para cima. Feche os seus olhos. Imagine agora uma luz. Olhe agora para dentro dessa luz. Foque nessa luz. Hiranashi. Hiranayayayayayaya. Era na nasce ora ai ai ai. Olhe agora para essa luz. No meio dessa luz está emanando uma pessoa. E quanto mais você foca na luz, mais próximo essa pessoa fica. Quem é essa pessoa? É uma pessoa linda. É uma pessoa amável. É uma pessoa maravilhosa. É a imagem e a semelhança do Criador. E quanto mais você foca nessa pessoa, mais próximo essa pessoa fica de você. Quanto mais próximo você olha para essa pessoa,
mais próximo essa pessoa fica de você. Essa pessoa que está à sua frente é uma pessoa que foi abandonada por você. Essa pessoa iluminada, linda, que está à sua frente foi a pessoa que você esqueceu e deixou. E essa pessoa agora está estendendo as mãos para você. Agora, mentalizando, estenda sua mão para ela. Pegue na mão dela. E olhe bem nos olhos dela. E você saberá quem é essa pessoa que você abandonou. Abrace essa pessoa agora. Tá surpreso? Sim, essa pessoa é a pessoa que você mais desprezou a vida toda, que você mais pisou e humilhou. Essa pessoa é você mesmo. E agora, neste momento, você está tendo um encontro íntimo e profundo consigo mesmo. Olha quem você é. Você não é um mendigo, você não é um escravo, você é o filho do Deus vivo. Você tem a imagem de Deus, a semelhança de Deus. Deus entregou os animais, a terra vivente e todos os seres para que você governasse. Paulo disse que estamos assentados em lugares celestiais, nos lugares celestiais em Cristo. Então você é uma pessoa especial. Você é um rei. Você governa. Em Salmos capítulo 82, verso 6 diz: Eu disse: Vós sois deuses, e todos vós, filhos do Altíssimo. Tu carrega o DNA de Deus. Tu é filho de Deus. Filho de jumento é jumento. Filho de cavalo é cavalo. Filho de ovelha é ovelha. E filho de homem é homem. E filho de Deus é Deus. Você é Deus. Você carrega o DNA de Deus. Nada é impossível para você. Apenas tenha convicção daquilo que você quer, porque já é seu. Tudo é seu. Tudo é seu. Tudo é seu. Eu não me importo com o que as pessoas pensam de mim. Eu não me importo com aquilo que as pessoas dizem de mim. Eu não me importo com o que as pessoas pensam de mim. Eu não me importo com aquilo que as pessoas dizem de mim. Eu sou feliz. Meu casamento é feliz. Eu sou a pessoa mais feliz do mundo. Eu sou feliz. Eu sou a pessoa mais feliz do mundo. Não tem ninguém mais feliz. Não tem ninguém mais alegre do que eu. Eu sou uma pessoa feliz. Eu sou uma pessoa alegre e não tem ninguém mais feliz e alegre do que eu. Tudo que eu faço é sucesso. Eu sou dono do ouro e da prata. Tudo que eu faço é sucesso. Onde eu toco, as minhas mãos prosperam. Tudo que eu faço é sucesso. Onde eu toco, as minhas mãos prospera. Tudo que eu faço é sucesso. Onde eu toco, as minhas mãos
prospera. Tudo que eu faço é sucesso. Onde eu toco as minhas mãos, prospera. Eu sou a pessoa mais feliz do mundo. Eu sou a pessoa mais feliz do mundo. Eu não me preocupo com o dinheiro. O dinheiro vem até mim. Eu não me preocupo com o dinheiro. O dinheiro vem até mim. Eu atraio o dinheiro. Eu sou um com o dinheiro. O dinheiro é o meu servo. Eu sou o senhor do dinheiro. E não o dinheiro o meu senhor. Eu sou o senhor do dinheiro. E não o dinheiro o meu senhor. Jesus me prometeu vida e vida em abundância. Então eu não me preocupo com o dinheiro. O dinheiro vem até mim. Eu não me preocupo com o dinheiro. O dinheiro vem até mim. Eu não me preocupo com o dinheiro. O dinheiro vem até mim. Eu não me preocupo com o dinheiro. O dinheiro vem até mim. Eu atraio muito dinheiro. Eu atraio muito dinheiro. Eu atraio muito dinheiro. Eu atraio muito dinheiro. O meu casamento é o casamento mais feliz de todos. O meu casamento é o casamento mais feliz de todos. O meu casamento é o casamento mais feliz de todos. Eu somente atraio pessoas boas, gentis e agradáveis. Eu somente atraio pessoas boas, gentis e agradáveis. Eu somente atraio pessoas lindas, especiais e agradáveis. Eu somente atraio pessoas importantes e pessoas especiais. Eu sou lindo. Eu sou linda. Não tem ninguém mais lindo ou mais linda do que eu. Eu sou lindo. Eu sou linda. Não tem ninguém mais lindo ou mais linda do que eu. Eu sou lindo. Eu sou linda. Não tem ninguém mais lindo ou linda do que eu. Eu sou sucesso. Tudo que eu faço, eu sou o melhor. Eu sou o sucesso. Tudo que eu faço, eu sou o melhor. Eu sou sucesso. Tudo que eu faço, eu sou o melhor. Não tem ninguém maior e melhor do que eu. Não tem ninguém maior e melhor do que eu. Não tem ninguém maior e melhor do que eu. Eu sou feliz, eu não me abato. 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 Eu não desisto, eu não desanimo. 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 Eu tenho ideias revolucionárias. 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 Eu sou uma pessoa muito criativa. Eu sou uma pessoa criativa. Eu tenho fé e atitude. Eu tenho fé
e atitude. Eu não ajo por impulsos emocionais, mas eu tenho atitudes racionais. Eu não ajo por impulsos emocionais, mas eu tenho atitudes racionais. Eu não ajo por impulsos emocionais, mas eu tenho atitudes racionais. Eu não ajo por impulsos emocionais, mas eu tenho atitudes racionais. Independente das circunstâncias, eu sou feliz. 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 Eu não me abato com problemas, pois eles são necessários para o meu sucesso. Eu não me abato com problemas, pois eles são necessários para o meu sucesso. Eu não me abato com problemas, pois eles são necessários para o meu sucesso. Eu não me abato com problemas, pois eles são necessários para o meu sucesso. Eu não me abato com problemas, pois eles são necessários para o meu sucesso. Eu não me abato com problemas, pois eles são necessários para o meu sucesso. Eu não me abato com problemas, pois eles são necessários para o meu sucesso. Pessoas que me desprezam ou me humilharam, elas se foram. O importante é eu ser feliz. Não vou mais carregar a culpa. Eu não me sinto culpado. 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 Pessoas que saíram da minha vida é porque elas não agregavam em nada. Pessoas que saíram da minha vida é porque elas não agregavam em nada. Pessoas que saíram da minha vida é porque elas não agregavam em nada. Pessoas que saíram da minha vida é porque elas não agregaram em nada. Pessoas que saíram da minha vida é porque elas não agregaram em nada. Pessoas que saíram da minha vida é porque elas não agregaram em nada. Eu tenho o prazer na minha vida. Eu tenho prazer de viver. Eu tenho prazer na minha vida. Eu tenho prazer de viver. Eu tenho prazer na minha vida. Eu tenho prazer de viver. Eu tenho prazer na minha vida. Eu tenho prazer de viver. Eu tenho prazer na minha vida. Eu tenho prazer de viver. Eu tenho prazer na minha vida. Eu tenho prazer de viver. Eu tenho prazer na minha vida. Eu tenho prazer de viver. Eu como o melhor dessa terra. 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 Eu tenho um casamento feliz. O meu cônjuge é especial. Eu tenho um casamento feliz. O meu cônjuge é especial. Eu tenho um casamento feliz. O meu cônjuge é especial. Eu não deixo ninguém interferir na minha vida. Eu não deixo ninguém interferir na minha vida. Eu não deixo ninguém interferir na minha vida.
Eu não deixo ninguém interferir na minha vida. Eu não deixo ninguém interferir na minha vida. Eu não deixo ninguém interferir na minha vida. Eu não deixo ninguém interferir na minha vida. Eu corto laço com pessoas tóxicas. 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 Eu corto o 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 laço com pessoas tóxicas. Eu não devo nada para ninguém. Eu não importo com a opinião de ninguém. Cada um cuida da sua vida. Vá cuidar da sua vida. Eu não me importo com a opinião de ninguém e nem o que ninguém pensa de mim. Que cada um vai cuidar da sua vida. Eu não me importo com a opinião de ninguém e nem o que pensam de mim. Vai cada um cuidar da sua vida. Eu não me importo com o que pensam de mim ou o que dizem sobre mim. Vai cada um cuidar da sua vida. Eu não me importo o que dizem de mim ou o que pensam de mim. Seja essa pessoa quem for, vai cada um cuidar da sua vida. Eu não me importo o que pensam de mim ou o que dizem de mim. Vai cada um cuidar da sua vida. Eu não me importo o que pensam ou o que dizem de mim. Vai cada um cuidar da sua vida. Eu não dependo de ninguém para ser feliz. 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 Eu sou uma pessoa corajosa, determinada e falo fluentemente. Eu sou uma pessoa corajosa, determinada e falo fluentemente. Eu sou uma pessoa corajosa, determinada e falo fluentemente. Eu sou uma pessoa corajosa, determinada e falo fluentemente. Eu sou uma pessoa corajosa, determinada e falo fluentemente. Eu sou uma pessoa corajosa, determinada e falo fluentemente. Eu não troco pessoas por coisas. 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 Eu não bajulo pessoas. Eu não bajulo pessoas. Eu não bajulo pessoas. Eu não bajulo pessoas. Eu não tenho medo de ser rejeitado, pois eu sou amado pelo Criador. Eu não tenho medo de ser rejeitado, pois eu sou amado pelo Criador. Eu não tenho medo de ser rejeitado, pois eu sou amado pelo Criador. Eu não tenho medo de ser rejeitado, pois eu sou amado pelo Criador. Eu não tenho medo de ser rejeitado, pois eu sou amado pelo Criador. Eu não tenho medo de ser rejeitado, pois eu sou amado pelo Criador. Eu não tenho medo de ser rejeitado, pois eu sou amado pelo Criador. Eu não tenho medo de ser rejeitado, pois eu sou amado pelo Criador. Eu nasci com um propósito. Eu tenho uma missão. Eu nasci com um propósito. Eu tenho uma missão. Eu nasci com um propósito. Eu tenho uma missão. Eu nasci com um propósito. Eu tenho uma missão. Eu nasci com um propósito. Eu tenho uma missão. Eu nasci com um propósito. Eu tenho uma missão. Eu nasci com um propósito. Eu tenho uma missão.
Eu vou cuidar dos meus filhos. Eu amo a minha família. Eu amo os meus filhos. Eu amo a minha família. Eu amo os meus filhos. Eu amo a minha família. Eu amo os meus filhos. Eu amo a minha família. Eu amo os meus filhos. Eu amo a minha família. Eu amo os meus filhos. Eu amo a minha família. Eu sou top. Eu sou o melhor. Eu não me vitimizo. Eu sou top. Eu sou o melhor. Eu não me vitimizo. Eu sou top. Eu sou o melhor. Eu não me vitimizo. Eu sou top. Eu sou o melhor. Eu não me vitimizo. Eu sou top. Eu sou o melhor. Eu não me vitimizo. Eu sou top. Eu sou o melhor. Eu não me vitimizo. Eu sou top. Eu sou o melhor. Eu não me vitimizo. Eu falo o que penso e defendo o que acredito. Eu falo o que penso, eu defendo o que acredito. Eu falo o que penso, eu defendo o que acredito. Eu falo o que penso, eu defendo o que acredito. Eu falo o que penso, eu defendo o que eu acredito. Eu falo o que penso, eu defendo o que eu acredito. Eu tenho intimidade com o Espírito Santo. Jesus é tudo para mim. Eu tenho intimidade com o Espírito Santo. Jesus é tudo para mim. Eu tenho intimidade com o Espírito Santo. Jesus é tudo para mim. Eu tenho intimidade com o Espírito Santo. Jesus é tudo para mim. Eu tenho intimidade com o Espírito Santo. Jesus é tudo para mim. Eu não sou tímido. Eu não tenho vergonha. Eu brinco. Eu rio. Eu não me importo com o que as pessoas pensam de mim. Eu falo o que penso. Eu sou o que sou e eu defendo o que eu acredito. Eu não me importo o que as pessoas pensam de mim. Eu não me preocupo com o que elas pensam de mim. Eu não sou tímido, eu não tenho vergonha. Eu sou o que sou. Eu não tenho medo de nada. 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 Eu não tenho medo de tentar, pois sei que é com as tentativas que eu chego ao lugar de sucesso. Eu não tenho medo de tentar, pois é com as tentativas que eu chego ao lugar de sucesso. Eu não tenho medo de errar, pois errar é humano. O erro revela a misericórdia do Criador. Eu não tenho medo de errar, pois errar é humano. E o erro revela a misericórdia do Criador. Eu não carrego culpa. Eu não sinto culpa, pois a graça do Criador me lavou de todas as minhas culpas. Eu não carrego culpa. Eu não sinto culpa, pois a graça do Criador me lavou de toda culpa. Eu não tenho medo de errar. Errar é necessário. Errar é importante, pois eu amadureço errando. Eu não tenho medo de errar,
pois errar é necessário, errar é importante. E é errando que eu cresço. Eu sou uma pessoa feliz. Eu tenho muitos amigos. Amigos saudáveis. Eu tenho muitos amigos. Eu sou feliz. Eu tenho amigos saudáveis. Eu sou feliz. Eu tenho muitos amigos. Eu tenho amigos saudáveis. Eu sou feliz. Eu tenho amigos saudáveis. Eu tenho muitos amigos. Eu sou uma pessoa segura. E eu sei quem eu sou. Eu sou importante. Eu sou feliz. Eu sou o que sou. Eu não devo provar nada para ninguém. Eu sou uma pessoa importante. Eu sou uma pessoa feliz. Onde eu chego, eu faço sucesso. Eu sou uma pessoa feliz. Eu sou uma pessoa importante. Onde eu chego, eu faço sucesso. Eu não falo aleatoriamente. Eu não fofoco. Eu somente falo o necessário e somente saem da minha boca palavras sábias. Eu não sou uma pessoa que fala muito. Eu sei a hora certa e o momento certo de falar. Eu não me envolvo com fofocas. Eu cuido da minha vida. Eu não fico preocupado com a vida dos outros. Eu cuido da minha vida. Eu não fico falando da vida dos outros. Eu cuido da minha vida. Eu não fico falando da vida dos outros. Eu sou uma pessoa que leio muito a Bíblia. Leio muitos livros. Estudo muito. E não perco meu tempo com novelas, séries, filmes e nem nada que é desnecessário para o meu sucesso. Pois eu sei que eu só terei sucesso se eu parar de comer todo tipo de lixo que é produzido na mídia. Eu não perco meu tempo assistindo novelas, filmes, séries e nem jornais. Pois eu sei que o jornal é uma manipulação hipnótica mundial. Eu sou guiado pela minha intuição, pela minha fé no Criador. Eu sou uma pessoa que leio livros, leio Bíblia e estudo muito. Eu estudo muito. Eu estudo muito. Eu não sou uma pessoa frustrada. Eu tenho resultados excelentes. Eu não sou uma pessoa frustrada. Eu tenho resultados diferentes. Eu não sou uma pessoa frustrada. Eu tenho resultados diferentes. Eu chego onde eu quero chegar. Não há limites para mim. Somente eu posso me limitar. Ninguém pode me parar. Eu chego onde eu quero chegar. Nada é impossível para mim. Eu alcanço todos os meus sonhos. Eu alcanço todas as minhas vontades. Em Deus, nada é impossível para mim. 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 Eu sou uma pessoa coerente. Eu sempre faço o que eu quero. Eu sou uma pessoa coerente.
pois a harmonia entre o que eu quero e o que eu faço. Eu sou uma pessoa coerente, pois há harmonia entre o que eu quero e o que eu faço. Eu deixo a energia divina me impulsionar. Eu tenho metas e eu atinjo todas. Eu tenho metas e eu atinjo todas. Eu tenho muita energia. Eu sou uma pessoa motivada. Eu tenho muita energia. Eu sou uma pessoa motivada. Eu nasci para ter sucesso. Eu tenho uma mente milionária. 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 Eu sou um cônjuge fiel. A única pessoa que me satisfaz é o meu cônjuge. Eu sou um cônjuge fiel. A única pessoa que me satisfaz e que eu tenho olhos é o meu cônjuge. Eu sou uma pessoa fiel. A única pessoa em que eu tenho prazer e que eu tenho olhos é o meu cônjuge. Eu não deixo pensamentos pecaminosos entrar na minha mente. Eu bloqueio todos. Eu não deixo pensamentos pecaminosos entrar na minha mente. Eu bloqueio todos. Eu não deixo pensamentos pecaminosos entrar na minha mente. Eu bloqueio todos. Eu me defendo diante de qualquer situação. Eu me defendo diante de qualquer situação. Eu me defendo diante de qualquer situação. Relaxe, pois cada uma dessas afirmações estão agora se apegando ao seu subconsciente. E você, a partir de agora, nunca mais será a mesma pessoa. Eu não tenho medo de tomar atitudes. Eu não tenho medo de sentir e ser feliz. Eu não tenho medo de tomar atitude. Eu não tenho medo de sentir e ser feliz. Eu não tenho medo de tomar atitudes. Eu tenho atitudes, eu sou feliz e eu busco paz. Eu não tenho medo de ter atitudes. Eu não tenho medo de fazer. E eu não tenho medo de sentir. Pois Jesus encarnou e veio à Terra. E Ele disse que em seu nome faríamos coisas maiores do que Ele mesmo fez. Jesus disse que faríamos obras maiores que Ele mesmo fez. Jesus disse que faríamos obras maiores do que Ele mesmo fez. Eu sou responsável. Eu assumo todos os meus compromissos. Eu sou uma pessoa responsável. Eu assumo todos os meus compromissos. Eu sou uma pessoa responsável. Eu assumo todos os meus compromissos. Eu não me importo com a opinião e o palpite de ninguém. Vai cada um cuidar da sua vida. Eu não me importo com a opinião e o palpite de ninguém. Vá cada um cuidar da sua vida. Eu não me importo com a opinião e o palpite de ninguém. Vai cada um cuidar da sua vida. Eu sou uma pessoa doce e amorosa. Eu não tenho prazer na crueldade. Eu sou uma pessoa mansa e doce. Eu não tenho prazer na crueldade.
Eu sou uma pessoa mansa e amorosa. Eu não tenho prazer na crueldade. Eu pergunto tudo para o Espírito Santo. Eu não tomo atitudes por impulsos emocionais. Eu pergunto tudo para o Espírito Santo. Eu não tomo atitudes precipitadas. Eu não tenho medo de ser substituído. Eu abandono hoje todo sentimento de rejeição. Eu não tenho medo de ser substituído. Eu não tenho medo de ser rejeitado. Eu abandono hoje esse sentimento. Eu não tenho medo de ser substituído. Eu não tenho medo de ser rejeitado. Eu abandono hoje esse sentimento. Eu somente respondo respostas inteligentes e sábias. Eu penso para falar. Eu penso para falar. Eu penso para falar. Eu não assumo a culpa de ninguém. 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 Pois se eu assumo a culpa dos outros e eu me sinto menor que todo mundo, pior que todo mundo, e eu me sinto culpado pelo erro dos outros ou pela pessoa ter ido embora, eu jamais vou crescer na vida. Então eu não me importo com a opinião de ninguém, e eu não pego a culpa de ninguém, e eu não sou pai e nem mãe de ninguém. E diante das circunstâncias, eu não me diminuo. Diante das circunstâncias, eu me fortaleço. Os problemas me fazem grande. Eles são necessários para o meu sucesso. Os problemas me fazem grande. Eles me fazem grande. E me fazem ter sucesso. Eu não sou uma pessoa avarenta. Eu não sou uma pessoa apegada ao dinheiro. O dinheiro é o meu escravo. O dinheiro é o meu escravo. E o meu dinheiro tem propósito. O dinheiro é o meu escravo. O meu dinheiro tem propósito. O meu dinheiro é meu escravo. E o meu dinheiro tem propósito. Eu sou uma pessoa ofertante. Eu sou dizimista. E eu faço muita obra de caridade. Eu sou ofertante, eu sou dizimista e eu faço obra de caridade. Eu não preciso da comida para satisfazer a minha carência emocional. Eu sou uma pessoa saudável, eu como comidas saudáveis. Eu sou uma pessoa saudável. Eu faço exercícios físicos. Eu sou uma pessoa saudável. Eu me alimento com alimentos saudáveis. Eu tenho paz na minha alma. Eu tenho paz na minha alma. Eu tenho paz na minha alma. E eu libero toda a angústia do meu ser. Eu libero todo o esgoto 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 do meu ser. E agora todo o esgoto está indo embora. Eu não preocupo com o amanhã, pois o amanhã pertence a Deus. Eu não preocupo com o amanhã, pois o amanhã pertence a Deus. Eu não me preocupo com o amanhã, pois o amanhã pertence a Deus. Jesus disse que eu não deveria me preocupar com o amanhã, pois o amanhã pertence a Deus. Eu me desapego hoje de objetos e pessoas que me conectam ao sofrimento.
eu desapego hoje de objetos e pessoas que me humilham. Eu me desconecto hoje de objetos e pessoas que só querem me colocar para baixo, que não querem o meu sucesso, que têm inveja de mim. Eu me desconecto hoje de objetos que trazem lembranças de sofrimento. Eu me desconecto hoje de objetos que trazem lembranças de sofrimento. Eu me desconecto hoje de objetos que trazem lembrança de sofrimento. Eu me desconecto de objetos que trazem lembrança de sofrimento. Eu não me chateio. Eu não me chateio. Eu tenho controle sobre as minhas emoções. Eu tenho o controle sobre as minhas emoções. Eu tenho o controle sobre as minhas emoções. Eu tenho o controle sobre as minhas emoções. Eu não coloco expectativas nas pessoas, pois as pessoas erram. Eu não coloco expectativa nas pessoas, pois as pessoas erram. Eu não coloco expectativas nas pessoas, pois as pessoas erram. Eu largo tudo hoje que me traz estresse. Eu me priorizo. Eu sou feliz. Eu deixo tudo que me traz estresse. Eu sou feliz e eu priorizo a minha felicidade. Eu priorizo a minha felicidade. Eu priorizo a minha felicidade. Eu sou uma pessoa de afeto. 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 Eu desejo sucesso para todo mundo. Eu desejo o sucesso para todo mundo. Eu desejo sucesso para todo mundo. Eu não tento fazer tudo sozinho. Eu peço ajuda. Eu não procuro fazer tudo sozinho. Eu peço ajuda. Eu não procuro fazer tudo sozinho. Eu peço ajuda. Eu não procuro fazer tudo sozinho. Eu peço ajuda. Eu estou tão feliz e grato agora que o dinheiro vem até mim de múltiplas formas, de múltiplas fontes, de maneira crescente e constante todos os dias. Estou tão feliz e grato agora que o dinheiro vem até mim de múltiplas formas, de múltiplas fontes, de maneira crescente e constante todos os dias. Estou tão feliz e grato agora que tudo dá certo na minha vida. Estou tão feliz e grato agora pela minha família, pela minha empresa, pela minha saúde, pela minha casa, pelo meu carro, por todos os meus bens. Eu sou tão feliz e grato agora por tudo que Deus tem me dado. Eu sou tão feliz e grato agora, pois Deus é maravilhoso. Eu termino todas as minhas tarefas. Eu não deixo elas para depois. Eu termino todas as minhas tarefas. E eu não deixo nada para depois. Eu termino todas as minhas tarefas. E eu não deixo nada para depois. Eu não tenho dó de ninguém, pois eu entendo que se emocionar com a situação das pessoas e carregá-las no meu emocional sem fazer nada por elas não vai acrescentar nada na minha vida
e também não vai acrescentar nada na vida delas. Então eu não tenho só dó, eu também, principalmente, eu tenho atitude. Eu não tenho dó das pessoas, eu tenho atitude. Eu não tenho dó das pessoas, eu tenho atitude. Eu não tenho dó das pessoas, eu tenho atitude. Hoje eu enterro todo o fracasso que eu tive e prossigo em frente. Hoje eu enterro todo o fracasso que eu tive e eu prossigo em frente. Eu não preciso da motivação das pessoas. Eu não preciso de palavras das pessoas. Eu prossigo para o alvo porque eu acredito em mim. Eu não preciso da fé das pessoas. Eu tenho a minha fé. Eu não preciso da motivação das pessoas. Eu tenho a minha fé. Eu não fujo dos problemas. Eu enfrento a situação. Eu não fujo da situação. Eu enfrento a situação. Eu não me irrito fácil. Eu não dou valor à irritação fácil. Eu não me irrito fácil. Eu não me irrito fácil. Eu não responsabilizo ninguém pelos meus problemas. Eu não responsabilizo ninguém pelos meus problemas. Eu não responsabilizo ninguém pelos meus problemas. Eu resolvo eles. Eu não responsabilizo ninguém pelos meus problemas. Eu resolvo os meus problemas. Eu tenho atitudes. Eu tenho atitudes. Eu assumo as minhas responsabilidades. Eu não deixo para depois o que eu posso fazer agora. Eu não deixo para depois o que eu posso fazer agora. Eu não deixo para depois o que eu posso fazer agora. Eu sou uma pessoa inspiradora. Eu sou uma pessoa inspiradora. Eu sou uma pessoa inspiradora. Eu amo atividades físicas, projetos sociais, música, arte, ler a Bíblia, orar. Eu tenho prazer de viver, pois eu nasci com um propósito. Eu tenho prazer de viver. Eu tenho um propósito. Eu tenho prazer de viver, pois eu tenho um propósito. Eu tenho prazer de viver, pois eu tenho um propósito. Hoje eu abandono todos os vícios. Hoje eu abandono todos os vícios. Eu descanso na provisão do Criador. Eu descanso na provisão do Criador. Eu descanso na provisão do Criador. Eu não julgo as pessoas. Eu não julgo as pessoas espontaneamente. Eu não julgo as pessoas espontaneamente. Eu não julgo as pessoas espontaneamente. Os meus fracassos são a semente do meu sucesso. Os meus fracassos são a semente do meu sucesso. Os meus fracassos são a semente do meu sucesso. Eu não sou menor que ninguém, mas eu também não sou superior a ninguém. Eu não sou menor do que ninguém, mas eu também não sou superior a ninguém. Eu não sou menor do que ninguém, mas eu também não sou superior a ninguém. Eu não sou uma pessoa manipuladora. Eu inspiro as pessoas e não manipulo elas.
eu não sou uma pessoa autoritária. Eu não estabeleço uma condição absoluta. Eu respeito a opinião dos outros. Eu respeito diferenças. A minha felicidade não está nas pessoas. A minha felicidade não está em amar pessoas. A minha felicidade está em amar a mim mesmo. A minha felicidade não está em amar pessoas. E nem em amar coisas, está em amar a mim mesmo. Eu não tenho medo de perder pessoas ou objetos, pois não existem perdas, existem amadurecimento. Eu não tenho medo de perder pessoas ou coisas, pois não existem perdas, existem transições. Eu não tenho medo de agir. Eu parto para cima. Eu não tenho medo de agir. Eu parto para cima. Eu não tenho medo de agir. Eu parto para cima. Eu cuido da minha vida. Eu não preocupo com a vida dos outros. Eu não quero saber de fofoca da vida dos outros. Eu cuido da minha vida. Eu sou uma pessoa feliz. Eu sou uma pessoa motivada. Eu sou uma pessoa alegre. Eu não tenho doenças. A enfermidade não chega no meu corpo. A doença não suporta o meu corpo. Pois o Espírito Santo que habita dentro de mim é mais poderoso do que a doença. Eu não tenho doença, eu não tenho enfermidade, pois o Espírito Santo que habita em mim é mais poderoso do que doença e enfermidade. Eu lido bem com as pessoas, eu sou uma pessoa agradável, eu lido bem com as pessoas, eu sou uma pessoa agradável, eu lido bem com as pessoas. Eu sou uma pessoa agradável. Eu lido bem com as pessoas. Eu sou uma pessoa agradável. Eu não acredito em fofocas. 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 Eu tomo atitudes diante de desafios, pois eu não tenho medo de errar. Eu tenho medo é de não tomar atitudes. Eu tomo atitudes diante de desafios, pois eu não tenho medo de errar. Eu tenho medo de não tomar atitudes. Eu preocupo com os meus interesses, mas eu também me importo com os interesses dos outros. Eu me preocupo com os meus interesses, mas eu também me importo com os interesses dos outros. Eu me importo com os meus interesses, mas eu também importo com o interesse dos outros. Eu sou uma pessoa motivada. Eu vivo a vida. Tudo que eu toco a mão prospera. Eu sou feliz. Eu sou grato pela vida que eu tenho. Mas eu não me conformo com pouco. Eu sempre quero mais. Eu não me conformo com pouco. Pois eu quero mais. Eu não me conformo com pouco, pois eu tenho e quero mais. Eu sou uma pessoa autoconfiante. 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 Eu confio nas minhas decisões. Eu sou uma pessoa que me adapto bem. Eu me adapto bem. Eu me adapto bem. Eu assumo as minhas responsabilidades. Não fico justificando ou inventando desculpas. Eu assumo as minhas responsabilidades.
Eu não fico inventando desculpas e nem falando justificativas. A minha imaginação está no agora, não no futuro e não no passado, no agora. A minha mente está no agora, não no futuro e não no passado. A minha mente está no agora, não no futuro e não no passado. Eu sou uma pessoa rápida e direta. Eu sou uma pessoa rápida, objetiva e direta. Eu sou uma pessoa rápida, objetiva e direta. Sou uma pessoa rápida, objetiva e direta. Eu sou feliz. Por onde eu passo, eu encanto as pessoas. Eu sou feliz. Por onde eu passo, eu encanto as pessoas. Não tem ninguém como eu no mundo. Eu não desanimo. Eu sou forte. Eu sou determinado. Eu sou feliz. A minha família é feliz. Eu tenho uma mente milionária. Eu sou rico. Eu sou milionário. Eu tenho uma mente milionária. Meu ministério é o maior do mundo. Onde eu chego, eu conquisto tudo o que quero. Onde eu chego, eu conquisto tudo o que eu quero. O meu mundo interior cria o meu mundo exterior. Eu tenho uma mente milionária. O meu mundo interior cria o meu mundo exterior. Eu tenho uma mente milionária. O meu mundo interior cria o meu mundo exterior. Eu tenho uma mente milionária. O meu mundo interior cria o meu mundo exterior. Eu tenho uma mente milionária. As coisas que eu ouvia sobre dinheiro não são verdades. Eu opto por adotar novas formas de pensar que contribuam para a minha felicidade e o meu sucesso. Eu tenho uma mente milionária. As coisas que eu ouvia sobre dinheiro não são verdadeiras. Opto por adotar novas formas de pensar que contribuem para a minha felicidade e o meu sucesso. Eu tenho uma mente milionária. As coisas que eu ouvia sobre dinheiro não são verdadeiras. Opto por adotar novas formas de pensar que contribuam para a minha felicidade e o meu sucesso. Eu tenho uma mente milionária. Eu tenho uma mente milionária. O exemplo que tive a respeito do dinheiro era o modo de agir dos meus pais. A minha maneira de fazer as coisas nessa área sou eu que escolho. Eu tenho uma mente milionária. O exemplo que tive a respeito do dinheiro era o modo de agir dos meus pais. A minha maneira de fazer as coisas nessa área sou eu que escolho. Eu tenho uma mente milionária. O exemplo que tive a respeito do dinheiro era o modo de agir dos meus pais. A minha maneira de fazer as coisas nessa área sou eu que escolho. Eu tenho uma mente milionária. Agora fique quieto. Enquanto você mentaliza essas afirmações, a energia Morph está trazendo tudo isso à realidade. Uma nova vida se inicia. A partir de hoje, nada será igual. A partir de agora, você não é a mesma pessoa. A sua vida não é a mesma. Eu tenho filhos maravilhosos. Eu tenho filhos maravilhosos.
Eu tenho filhos maravilhosos. Eu tenho filhos maravilhosos. A partir de agora, você é uma nova pessoa. Esse áudio é de autoria do Ministério Amigos do Espírito Santo e te aconselhamos a ouvir todos os dias antes de dormir e quando for meditar, até que os resultados venham. Ouça no mínimo 30 dias direto. Que o Abba te abençoe e continue relaxado, pois há uma vida totalmente nova começando agora.
Thank you.